Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe do Brasil. Como é que vocês estão, gente? Tudo bem com vocês? Eu quero te mostrar essa casa linda, maravilhosa, aqui no condomínio Capão Ilhas Resort. Gente, a casa tem lago na frente, lago nos fundos. Nós vamos conhecer ela. O clima aqui hoje está ameno, tá? A temperatura beirando os 16 graus. Inverno, neblina, clima europeu na praia mais amada do Rio Grande. Clima então de Serra Gaúcha, só que imóvel de litoral, meu caro. Seja bem-vindo então a uma das mais belas casas aqui do condomínio Capão Ilhas Resort. A casa a gente tem 360 metros de área total, 270 metros de área privativa, sistema automático de porta, ela abre por presença. tô brincando, gente. Olha só, vocês vão se surpreender, gente, a casa é sensacional. O meu colega tava abrindo a porta aqui, tá, gente? Tá, eu tô brincando, não tem sistema de porta automático. Mas tem uma coisa automática aqui, eu vou te mostrar. Olha só esse controle, acho que tá virado, acho que é assim. Olha lá, ó, baixando as cortinas lá. Olha que legal isso aqui, gente. Se o seu filho ficar sem internet, dá pra ele ficar brincando aqui, ó. Ai, tô brincando, gente. Vamos lá, então, conhecer essa casa, gente. Olha que lindo esse hall de entrada aqui, gente, ó. Olha que legal aqueles detalhes lá. Eu vou te mostrar detalhe por detalhe da casa. Prepare-se para se apaixonar. Então, vamos lá, meu cara. Aqui, então, o living da casa, né? Maravilhoso. Ali tem espaço pra você colocar uma lareira, tá, gente? A álcool, a gás. Aqui, deixa eu não, esqueci de falar. Aqui, gente, ó, é um abrigo para dois carros. Tem uma porta aqui também de PVC, que se você acessa ela lá, ó. Não sei se você notou, a casa tem um estilo minimalista, concreto aparente, piso porcelanato, rebaixo em gesso. Tem bastante, gente, ó, LED, bastante fita de LED. Aqui também no gesso, ó, fitas não, rebaixo em gesso com iluminação, sanca iluminada. Aqui então a sala de estar, linda, maravilhosa, a casa fica conforme você tá vendo, mobiliada, decorada, não sai nada da casa. Aqui à minha direita, gente, ó, a gente tem o lavabo, gente, e lavabo tá lindo esse lavabo aqui, gente, olha só. Você sabe que o lavabo é o cartão de visita da sua casa, né? Quando a visita vem, o lavabo tem que estar bonitinho. Olha só, que legal esse quadro, gente, de uma asa, olha só, lindo, né? Aqui é o elevador da Meta, elevador para, peraí, abrir aqui, acho que é para umas 4 ou 5 pessoas. Bom, vamos ver aqui, o que diz aqui, gente, é bem grande, não diz ali, mas tranquilamente 4 pessoas aqui. Eu vou subir de escada depois, tá, gente? Eu vou mostrar para vocês a parte de cima logo, calmem aí. Sala de estar, linda, maravilhosa. Aqui a gente tem mais uma bancada. Olha que legal esses vasos aqui, gente. Eu achei que era térmico, já deu vontade de tomar café. Sabe que corretor vive tomando café, né? Vontade de tomar café, né? Olha só, gente, vamos lá então, ó. Vamos lá conhecer mais dessa casa. Olha que legal esse vaso aqui, gente. Isso aqui é um murano, ó. Essa plantinha aqui, gente, ela é de verdade, tá? Não é de mentira, de verdade. Sala de jantar, espaço gourmet, a cozinha tá lá atrás, lá fora a piscina, concreto eu vou te mostrar. Aqui a gente tem, então, gente, ó, olha que legal, uma cristaleira. Tem a champanhe aqui, gente, para nós comemorar quando você comprar essa casa, ou para nós comer um churrasco e tomar um vinho maravilhoso. A sua adega já tá aqui também, gente, olha que linda, maravilhosa. Aqui, gente, nós temos, então, no espaço gourmet, duas cervejeiras. Bastante espaço para você guardar coisa aqui. Bastante espaço mesmo, gente, ó. Vamos futricar aí, vamos abrir tudo. Aqui tem uma baldinha de champanhe. Só de botar o gelo. Ó, gavetões aqui, gente, ó. Aqui a lixeirinha, gente, olha só que lindo, ó. Ó, tem umas folhinhas aqui. A torneira monocomando, estilo cantor casual. Olha só que legal, ó. Chuveirinho e não chuveirinho. Ali vermelho e azul, gente, ó. Tá vendo ali? Isso aqui é pra lembrar o Grêmio Inter, que é do Rio Grande do Sul. Não, tô brincando, gente. Isso aqui é frio e quente, tá? Essa aí é toda de quartzo branco, MDF cinza. Aqui, gente, aqui a minha direita, a churrasqueira. E essa churrasqueira de presença, eu vou te mostrar. Gente,
todo esse paredão aqui, ó, revestido com preto Via Láctea. Olha só, gente, ó, aqui até pra você, pra quem não sabe, isso aqui é pra espetar a carne. Segura a carne com isso aqui e corta ela, tá bom? Espetos aqui automatizados. Eu gosto de apertar botão, vamos ver aqui onde é que é. Vamos ver. Ó, projeto de churrasco aqui, ó. E agora, meu Jesus, vamos ver, vamos apertar, vai acontecer alguma coisinha. Ó, tá, aqui tava subindo, ó, desceu. Bom, quando você vier aqui, eu vou ter feito o tutorial, ó, agora tá subindo. Olha que legal. A paella subindo, né, gente? Deixa eu apertar o start aqui. Vai que isso aqui sai do trilho, então não quero estragar a tua casa, né? Deus livre. Aqui o espeto gira também, gente. Aqui nós temos, gente, os ganchinhos. Olha só, isso aqui eu só vi em fazenda. Tem aqui também, ó. Você pode vir e pendurar o boi aí inteiro, quase. Então essa aqui é a sua churrasqueira. A gente viu a ilha aqui, a cervejeira, a churrasqueira. Aqui em cima tem um televisor, ó. Pra você que ama ver o jogo do Grêmio, fazendo churrasco com os amigos, né? Ou ver o jogo do Inter também, tanto faz, né? Os dois estão ruins mesmo. Ou você pode vir pra cá e ver o jogo de São Paulo, ver o jogo do Flamengo, né? Comenta aí. Qual o melhor time do Brasil? Claro, exceção do Grêmio, né? O Grêmio já é o melhor, né? Só não sabe, ninguém sabe ainda. Gente, mesa de jantar, 2, 4, 8, 10 lugares. Olha que linda a vista daqui, gente. Ó, maravilhosa, né? Eu quero te mostrar um pouquinho que é aqui atrás da casa, antes de mostrar a cozinha. Essa aqui não é a cozinha, isso aqui é só o espaço gourmet da casa, tá? Gente, uma casa por 3.800 com tudo isso. É barato demais, gente. Eu vou encomendar 6. É barato demais. Essa casa aqui, 3.800. 4 suítes, decorada, lindíssima, maravilhosa. Aqui você senta aqui, gente, ó, e fica só curtindo. Seus filhos brincando na piscina aqui, ó. Olha que linda essa piscina em concreto. Ela tem, tá, gente, iluminação. Toda a parte de dentro com controle. Deck molhado aqui. Essas pedras, elas são terapêuticas, tá bom, gente? Elas soltam na água, algo que faz relaxar, que faz também prevenir, né, algumas coisas da pele. Eu vou escrever aqui embaixo, tá, gente, para você saber. E aqui o famoso lago, né, Capão da Canoa e Shangri-La são conhecidas pelos condomínios, fundos pro lago. Lago no fundo e lago lá na frente, lembra? No fundo e na frente. Olha que linda, gente, essa fachada aqui nos fundos. Maravilhosa, né? Vamos conhecer o resto da casa para não delongar muito o vídeo. O material da piscina tá aqui, a casinha do gás tá aqui também. Vamos vir cá que eu vou te mostrar então, gente. Deixa eu fechar aqui. Vamos lá conhecer então a cozinha da casa. Cassete central aqui, gente, ó. Bacana, né? Vem cá. Geladeira aqui estilo Rambo, eu falo, né? Que ela é bem larga, bem forte, bem potente aí, ó. Grande a geladeira. Olha, eu abri na geladeira dos outros. Que isso, cara? É hábito. Eu for na sua casa, eu vou abrir sua geladeira, viu? Ó, aqui é a cozinha, gente. Aqui a gente tem uma lava-louça, torre quente com forno e micro aqui. Mais o exaustor já tá ali. Uma torneira aqui, gente. Olha só que legal essa torneira, gente. Que top, ó. Linda, ó. Bem diferenciada mesmo. Eu vou falando da torneira e mostrando a janela. Que isso, né, gente? Aqui tem mais, já fica aqui um negocinho de metal aqui. Fogão cooktop, exaustor tá aqui. Até xiquinha pro café, olha só. Cafezinho. Maravilhosa, né? Lava-louça. Aqui área de serviço, tá, gente, ó. Pronta também, equipada. Bastante armários. Até LED tem aqui. Aqui é máquina de lavar, ali sai pra rua, tá bom? Agora sim, vamos conhecer. Olha o detalhe aqui, gente, ó. Você fecha aqui a cozinha, ó. Olha que legal. Ninguém sabe que tem cozinha ali. Top, né? Vamos conhecer então agora a parte de cima dos dormitórios, que tá um luxo, tá um charme, um amor os dormitórios aqui. Vem cá comigo que eu vou te mostrar. Olha que legal isso aqui, eu tava botando isso aqui. Isso aqui chama-se um gesso, eu acho que é um gesso 3D, tá? Ele não tem a textura de gesso, acho que foi passado uma tinta aqui e ficou uma textura bem diferente, parece uma porcelana. Mas eu tenho quase certeza que é gesso, tá? Fizeram um desenho muito lindo, que eu quero te mostrar o desenho que ficou aqui. Olha que legal, gente. Diferente, né? Essa cor cinza atrás e esse branquinho deu um contraste.
maravilhoso. Olha só, aqui a suíte master, que eu vou deixar por último. Vem cá que eu vou te mostrar essa suíte aqui que tem vista pro lago, então, ó. Seja bem-vindo a uma das mais belas suítes da sua casa na praia de Capunga Canoa. Aqui é o banheiro da suíte. Aqui a gente tem uma cama de casal, cabeceira estofada. Olha só, vamos lá ver qual que é dessa cabeceira aqui, ó. Ó, linda cabeceira estofada, guarda-roupa três portas. Aqui a gente tem mais um televisor prontinho. Isso aqui, gente, é de melanina, ó, alto brilho. Aqui, gente, nós temos uma sacada que interage com as duas suítes aqui de trás. Ó, nós temos um lago aqui atrás da casa e nós temos vista pro lago na frente da casa. Cara, olha que clima diferenciado. Neblina. Ali assim, a gente tem vista dos cataventos, parque eólico. Tá com neblina, você não tá conseguindo ver, mas estão ali, pode ter certeza, tá bom? Olha que legal essa piscina, gente, ó. Ali, então, vamos conhecer a segunda suíte. Antes, deixa eu só te mostrar aqui, ó. Esse terração aqui atrás, ele tem um detalhe aqui, gente, ó. Olha que bacana, ó. Tem um detalhezinho aqui. Uma torneirinha para colocar um vaso. Até para colocar uma cadeirinha aqui e ficar curtindo a vista. Olha só que lindo, ó. Vamos lá conhecer, então, o resto da sua casa. Você vai morar... Você sabia que tem muita gente... Vou falar sério agora. Tem muita gente vindo morar aqui, São Paulo, Rio, quem mais? Paraná, Goiás, vindo morar aqui. Até da China já veio um casal morar aqui. O que, que você está esperando para dar uma de louco aí? Vem cá conhecer umas casas, conhecer a cidade. E quem sabe você não é nosso vizinho aqui, morar aí conosco, né? É maravilhoso morar aqui, não porque eu moro aqui, é muito top. A gente está a 1h20 do aeroporto Salgado Filho, 1h40 de Gramado e 1h de Santa Catarina. 2h30 de Florianópolis e 3h de Camboriú. Dá pra ir de carro em tudo, meu cara. Bem pertinho, né? Olha só, cama de casal, linda, maravilhosa aqui, segunda suíte. Vista pro lago ali também. A cabeceira dessa aqui, gente, ó, é totalmente estofada. Olha que lindo. Bacana, né? Essa aqui dá pra dormir ao contrário, botar os pés na cabeceira e ficar quentinho, ó. Né? Fica bem quente. Olha o banheiro aqui, gente, ó. Aqui, então, o banheiro da segunda suíte. Bacana, né? Lindo demais. Aqui os ripadinhos, gente, olha que legal. Aqui é o guarda-roupa, três portas. Olha que legal isso aqui, gente. Ele é um aço, mas ele é um... Tipo um ouro rosé, né? Bem diferente, né? Bem diferenciado esse aqui. Vem cá comigo que eu vou te mostrar agora uma suíte que é maravilhosa. E não é a Master. É uma suíte de uma princesa. Quem é que tem uma princesa na sua família? Olha só, né? Tirando a sua esposa, que é uma princesa, né? Acho que você considera o marido dela assim, né? Mas olha só, gente, dá até vontade de ter uma filha. Olha que lindo esse quarto com uma menina, gente. Olha que legal os detalhes aqui. Maravilhoso, né, gente? A gente tem uma cama aqui embaixo, que é tipo se fosse um pouco maior que casal. E em cima nós temos mais uma beliche aqui, escadinha do lado, que tipo fica que nem um home ali embaixo. Olha a vista daqui que a gente tem, gente. Olha que legal essa vista. Não sei se a câmera vai dar pra pegar. Aqueles detalhezinhos são rosa, gente. Aquelas madeirinhas lá com LED são tudo rosinha, né? Aquela escada também. Acho que por causa da luz não mostra muito, né? Mas é um quarto muito lindo, gente. Maravilhoso. Aqui então a suíte, o banheiro, né, a suíte, quarto dessa menina. E agora sim, meu patrão, pega na mão da sua esposa, sentado no sofá, deitado na cama, e prepare-se, vamos conhecer a suíte de vocês dois. Seja bem-vindo à sua suíte master, então, minha querida amiga, meu querido amigo. Uma suíte sensacional, maravilhosa, toda com LED, lâmpadas de LED, com rebaixamento em gesso, com sanca, totalmente estofada, papel de parede, vista para o lago, posição solar norte, sol da manhã,
um banheiro aqui, gente. Deixa eu te mostrar esse banheiro aqui por primeiro. Olha só que lindo, gente, esse banheiro. Olha só essa cuba combinando, essa torneira, gente. Olha só tudo esse banheiro, esse espelho com LED, linda casa, maravilhosa. Aqui a gente tem um espaço, aqui tem um lugarzinho aqui, gente, ó. Aqui embaixo, o pessoal tá guardando as coisas, ó. Lindo, né? Aqui a gente tem uma torneira. Olha que bonita essa torneira, gente. É, acertei como é que liga. Lindo, né? Aqui no box a gente tem uma... A gente não, né? Vocês vão ter uma banheira de imersão e chuveiro aqui, gente. O estilo cascata, lindo. E essa banheira. Aqui tem vista pro lago, gente. Ali atrás é o lago. Vou te mostrar a vista que a gente tem aqui da banheira. Esse, então, é o banheiro da sua suíte principal, tá bom, meus caros? A gente tem ali quatro portas, um guarda-roupa de quatro portas, e aqui mais quatro portas. Eu acho que essa aqui é maior. Vamos abrir aqui. Ó, bastante espaço. Aqui, deixa eu abrir esse outro aqui. Nossa, vai lá pro fundo, gente, ó. É, aqui deve ser maior que o outro lá. Então, se esse aqui é o maior, esse aqui é da sua esposa, né? Olha só. Olha, tem um ferro de passar roupa aqui. Aqui, gente, ó, nós temos mais quatro portas. Vamos abrir tudo aqui, gente. Vocês estão com tempo, hein? Vocês estão descansados? Então vamos abrir tudo aqui, ó. Ó. Mais espaço, olha as gavetas embaixo. Ó, gavetas aqui. Olha só, gente, tecido. Detalhe MDF, mito mármore. Aqui um espelho, aqui tecido. Olha o barulhinho, gente. Escute o barulho da sua casa, ó. Cama de casal. Vamos fazer aqui, ó. Baseado em fatos reais. Você tá deitado aqui, tá vendo a vista pro lago lá. Olha que lindo. Lindo, né? O televisor tá aqui, né, gente? Aqui a gente tem uma sacada, gente, ó. Um terraço, uma sacada. Não sei como é que fala a sua cidade. Também com vista pro lago. E esse aqui, inclusive, gente, ó. Tem muito espaço aqui, tem umas plantinhas aqui, são verdadeiras, tá? Ó, pessoas que cuidam delas aqui, até você comprar. Você pode também continuar com eles cuidando. Vista pro lago, gente, olha que sensacional. Posição solar norte, bastante espaço no terreno aqui na frente. Essa aqui é a sua casa. Se você gostou desse vídeo, quer saber mais, se inscreve no canal. Deixa notificação, chama aqui a gente. Opa! Chama a gente aqui para conhecer esse imóvel, tá? Vou te atender com o maior prazer, só a gente marcar, tá bom, gente? Um dos corretores nossos vai te atender, como você achar melhor. Quero, nesse momento, te agradecer de coração. Muito obrigado por ter visto o vídeo até o final, tá bom, gente? Deus abençoe seu dia, sua semana. Te dê saúde, te dê paz, prosperidade. E que você entre em contato com a gente e venha conhecer a sua casa. Um abraço, gente. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Tchau, gente. Até mais. Tchau.